E aí pessoal do YouTube, aqui quem fala é o Dox, trazendo mais um vídeo. Vamos continuar nossa série de Yu-Gi-Oh! Então bora começar a parte do Lacre de Orixalcos, que é nessa DLC que eu comprei, e vamos lá. Vou com o meu deck e bora lá. A saga do Lacre de Orixalcos é a quarta, cara. E teve uma quinta temporada também do anime. Que eu não sei se eu comentei antes, mas a quinta temporada não presta. Tanto que não tem nenhum personagem, nenhum duelo da quinta temporada aqui no jogo. Ah, dois Lacre de Orixalcos, sabia que você ia soltar? Você tem que soltar, né, mano? Vamos lá. Fazer o seguinte. Vou usar esse moço pra anular o Lacre de Orixalcos dela. E vou atacá-la. 3600, tô bom demais. Dá mais da pia. Vaza! A defensiva não usou nada. Estranho. Vou pegar o moço dela. O meu, vou pegar o meu.
Vai lá. Mais uma arpia. Dá um ataque direto. Eu não sei se todo mundo conhece canais. Tá tendo vários canais de Yu-Gi-Oh! No YouTube, cara, falando sobre cartas diferentes, sei lá. Vai lá, 6 cartas que acabam com a sua amizade. 10 cartas. Fodas pra caralho, sei lá. Tá tendo bastante, cara. Não tinha nenhum antes. Mas tem bastante. Mas beleza. Ganha com facilidade. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clique em gostei e a gente vai se ver no próximo vídeo. Vamos duelar contra esse cara aqui. Meio duvidoso. Então, falou, fui.